Tinha um diamante na sua menina. 20 quilates pedidos numa briga. Você sabe que é como coisa. Não precisa de nada. Nossa menina não ataca pra hora. Eu consigo segurar a linha, pá. Eu preciso de uma licença. A vaga de auxiliar está cheia de fraudes. Por que você é diferente? Você não acredita na Janssen. Mande de volta pra mim. Mas minha está aqui pra hora. Vou te mandar para um doutor. Nessa, preciso te avistar. Esquisita. I'm here now. This is the one.